daqui para lá é uma área restrita, só pode entrar com autorização, mas como todos sabem que eu não tenho juízo e queria registrar esse momento, eu vou fazer um negócio que é ilegal, que não aconselho que ninguém faça. Vou entrar nas galerias sem que o vigia saiba, já que o vigia fica naquela parte ali, ele fica olhando todo o movimento, nem o administrador, muito menos o vigia, vai saber que eu estou entrando. Estou aqui por volta de 15 para as 2 da tarde e vim com a moto, escondi a moto no mato e vou fazer essa aventura. O vigia está lá naquela parte de lá, sem saber que eu vou chegar. E eu estou chegando aqui registrar esse momento. Vou entrar nesse túnel. Num dos túnel da mina, já desci 10 metros e vou descendo mais. Mas a cada mais obstáculos, para ter uma noção, ali se vê mais outra escada de difícil acesso. Eu não estou entrando para a parte que tem o elevador. Aqui são mais 10 metros no túnel escuro e eu estou sozinho e vou descer até aquela outra parte. Eu sozinho aqui, desci mais um, é um túnel imenso em cima, e aqui abaixo tem mais outro que segue voltando, e tem outro aqui que segue nesse sentido, que é o que vai. Olha que são túneis uns sobre os outros. É um aqui para baixo, um que desce até o poço, e outro que vai nesse sentido, que com certeza vai numa galeria que nós não sabemos aonde vai parar. Estou muito feliz porque tenho entrado a primeira vez numa mina e, graças a Deus, fui e voltei, tudo bom, não estou cansado. A galeria que ainda não tem energia, mas bastante extensa, e tem essa outra aqui que nós vamos seguir quase sem fim. Aqui a gente vê que é água e lamaçal aqui. Aqui a gente percebe que isso é a segunda vez que eu passo, porque a primeira eu passei às escuras e agora estou passando claro. Estou bem próximo de chegar ao final. Aqui onde fica o fundo do poço, onde eles levam. Vamos voltando. Eu aqui hoje me sinto um dos homens mais bem realizados do mundo. Um dos homens mais bem realizados.
Primeira vez que entro numa mina e, mesmo sem ser autorização, mas me sinto privilegiado, coisa fora de série. E dá pra se ver que estamos terminando uma galeria quase sem infinita. E agora já vem mais outra aqui, onde vamos descendo. Descendo aqui, ó. Isso aqui é só para as pessoas terem uma noção. Estou entrando sem autorização. Aqui segue para outras galerias, que vai até sem fim. Vou voltar pra cá. Num dos túnel da mina. Não é. Tudo é 65 metros. Mais alto que a torre da igreja, tá? Tem um bocado de. Jogou a pedra. Você é mais alto que a torre da igreja? A igreja lá que tá pertinho é 48.